É provável que você já tenha ouvido falar que as cigarras cantam até explodir, ou até mesmo tenha encontrado alguma cigarra explodida nos troncos das árvores. Mas será que isso é mesmo verdade? Assim como os grilos, os machos de cigarra emitem um som alto e estridente para atrair as fêmeas. Esse som é produzido por um órgão membranoso chamado tímbalo. O som é tão alto que se assemelha a uma turbina de avião, mas isso não faz a cigarra explodir. Então, o que são essas estruturas que encontramos nas árvores? Na verdade, isso é uma exúvia, ou seja, o exoesqueleto antigo que foi abandonado pelo inseto quando ele passou da fase juvenil para a fase adulta. Olha só como que acontece esse processo. Após viverem por um longo tempo embaixo da terra, as ninfas escalam nas árvores para se transformarem em adultos e assim perpetuar a espécie. Incrível, né? Se você gostou, não esquece de compartilhar o vídeo e até a próxima.